Yep. Thank you.
Cara, se fizer uma remada em casa, pegar seu remo é mais mental do que, mas é legal pegar o remo e fazer o movimento também. Mas é uma coisa, é você que pegar a sincronia dos movimentos, a sequência dos movimentos, né? Que você tem que pegar o apoio, primeiro você tem que girar. O pessoal é muito ansioso e começa a atropelar, tá puxando antes de afundar. Entender que a remada fica travada é bom, que nem andar no churro, no chão duro, é bom. O chão é boa, né? Não é porque o chão é bom, você tem que fazer uma força maior. Você não consegue entender isso. Daí você já entra puxando. Tem que ser bom. Tem que fazer funcionar. Atrás, atrás. 20 horas aí? Tem horas. 5 para as 7. 5? 5. Olha, vem pro lado. Peraí, olha onde. Não, mas hoje não fica mais, né? Porque não tem horário para sair. Ah? Não, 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 não. Aí não dá pra gente ir longe, entendeu? Atrás da alta. Mexeu todo mundo, Nato? Hã? Mexeu todo mundo? Segunda mexida. Tô achando que você tem que sair dessa canoa. Fica tranquilo, agora vai pegar a segunda, vai. Mas eles estão com duas meninas.